Fala galera, meu nome é Dil e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo meu. E hoje eu tô trazendo aqui pra vocês essa belezinha de farm. Mas antes de eu explicar como ela funciona, os materiais e o tutorial passo a passo, eu tenho um convite bem rapidinho pra te fazer. Você já converteu alguém hoje? Você não converteu alguém hoje? Não acredito, cara, o que eu faço com você, cara? Nós estamos criando a maior comunidade Minecraft Bedrock que esse YouTube já viu. E a gente precisa da sua ajuda. Primeiro, converter um amigo ou amiga a se inscrever aqui no canal. E segundo, se você não for inscrito ou inscrita ainda, se inscreve aqui e vem fazer parte dessa comunidade com a gente. Todo dia, às 9 horas, tem vídeo. Afinal, para você ter um dia na tua mil, é só com o vídeo do Dil. E tem vídeo de tudo que você gosta de Minecraft Bedrock. Construção, tutorial, redstone, aventura, novidade, tudo que você gosta tá aqui no canal. Então o que você tá esperando? E se você quer concorrer ao Minecraft Bedrock por mês até o final de 2021, dá uma olhada nesse vídeo que tá aqui na descrição. Bora lá? Então, galera, pra quem já viu uma farm de ouro antes, já deve ter visto um modelo parecido. Basicamente, quando a gente ativar essa alavanca aqui, vai começar a matar os nossos piglins ali e eles vão também começar a ser gerados aqui através desse bug, né? Que faz com que, ó, o portal fique ativando e desativando, gerando um tanto de piglins. Ou piglins zumbis, na verdade, né? Que é o nome certo. Mas tem algumas pequenas modificações que geram um impacto muito, muito grande nessa farm aqui. O primeiro delas é o seguinte, galera. Nós estamos utilizando um matador que mata muito mais rápido que os outros, tá? É um matador ali que ele vai utilizar um tridente com empalamento 5, tá? O empalamento 5 é um encantamento que faz com que, se o tridente estiver na água, ele dá mais dano. Ou seja, vai matar os mobs mais rápido e isso vai gerar menos lag no seu mundo. Uma outra coisa também é que essa farm, quando você desativar ela, os observadores aqui que ficam acedendo ela não vão ficar jogando pulso. Se você tiver um celular ou um mundo cheio de farms, isso vai tirar um pouco do lag do seu mundo. Outra coisa também, é claro que você pode ficar aqui pegando todo o XP do mundo, e aqui embaixo você consegue pegar os lutos, inclusive, ó, bastante eficiente essa farm aqui, cara, muito, muito, muito boa. E se você ainda quiser, você pode ligar essa farm a um sistema de fornalha que vai aquecer essas espadas e transformar em mais pepitas de ouro. Uma outra modificação também bem simples é que, para diminuir os piglins zumbis que vão ficar lutando contra a correnteza, nós estamos utilizando aquele item ali, que é a decoração de coral morto, né? Basicamente, ela funciona como uma espécie de botão, funcionava antes, ou seja, o mob acha que é um bloco, vai tentar andar e vai cair no nosso matadouro sem ter chance de voltar. E depois, quando eu desativar aqui, como eu disse pra vocês, ó, não vai ficar ligando aqui essa cadeia, mandando um tanto de sinal de energia, gerando lag aí no seu mundo. Bora ver o que você vai precisar pra fazer essa belezinha aqui? Ah, e antes disso, uma coisa bem legal é o seguinte: se você usar uma espada com pilhagem 3, você vai receber mais itens. Isso por causa do matadouro de tridentes ali. Fica a dica, tá? Se estiver usando essa farm, não se esqueça de usar com pilhagem 3. E também, até a galinha tá querendo entrar ali, cara. E se você estiver usando essa farm no multiplayer, lembre-se que, para dropar XP, o jogador que tiver jogado o tridente precisa estar online, tá? Se você quer aí usar a sua farm e um amigo seu que construiu, é só pegar o tridente e jogá-lo novamente, que vai funcionar 100%. Uma outra coisa também é o seguinte: se você fizer essa farm aqui e ela não funcionar, você vai ter que prestar atenção aqui em opções, ó. Se o espalhar fogo, pera aí, aqui, ó, fogo espalha, tá ativado. Para esse bug aqui funcionar, precisa estar ativado, beleza? Agora sim, bora para os itens. Bom, para fazer essa belezinha aqui, você vai precisar de 56 obsidianas, 49 vidros, 2 packs de qualquer bloco de construção, 2 escadas, 4 gelos compactados, 6 alçapões, 1 tridente com empalamento 5, isso é opcional, recomendo muito para ela ficar rápida,
um liberador, um ejetor, um balde de lava, dois baldes de água, uma lâmpada de redstone completamente opcional, uma alavanca, um carrinho com funil, um funil, dois baús. É claro que o sistema de armazenamento tem que ser muito maior, porque ela gera muitos itens, muitos mesmo. Quatro pistões, dois observadores, dois pistões aderentes, três repetidores, duas tochas, três redstones, uma laje e a decoração de coral de fogo morto. Não precisa ser de fogo e também é opcional, beleza? Lembrando aqui da espada com pilhagem e um botão e um pistão normal pra gente poder empurrar a laje pra dentro do carrinho com funil. A primeira coisa que você vai precisar de fazer é escolher um lugar que tenha 20 de comprimento, 4 aqui, ó, de largura e 18 de altura, para colocar aí a sua farm, ok? Depois que você achar esse lugar, você vai subir 1, 2, 3, vai colocar uma obsidiana, e aqui você vai colocar mais 14 obsidianas. Então, com essa aqui, 15, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Um bloco normal pra gente economizar obsidiana, e vamos subir mais 15 blocos. Beleza, aqui a gente vai colocar um bloco, vamos colocar mais 15 blocos aqui. E aqui, ó, a gente também vai colocar mais um bloco e vamos subir até juntar aqui, ó. Maravilha, nosso portal tá pronto. Agora, antes da gente continuar a fazer essa farm aqui, a gente vai fazer o teste para ver em qual lado os mobs vão spawnar, beleza? Para isso, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai pegar aqui um ejetor, um observador, um balde de água e uma pederneira, que não tava na lista, mas isso aqui é só um teste pra gente saber onde vai spawnar. Aqui desse lado de cá, a gente vai colocar os blocos assim, vamos puxar um aqui para baixo, maravilha, vai ficar assim. Aqui na frente a gente vai colocar um bloco, um ejetor, um balde de água ali dentro. E agora aqui, ó, a gente vai colocar um observador mirado para cá e outro observador mirado para lá. Assim, ó, ele vai ficar jogando a água ali pra gente. Maravilha, agora a gente vai ficar aqui, ó, ativando. Aí, ó, até spawnar, beleza. Spawnou, então é pra lá. A gente tem certeza que eles vão spawnar sempre pro lado de cá. Agora a gente pode retirar. Certo, agora que a gente sabe que os mobs vão spawnar desse lado de cá, a gente vai fazer o seguinte, ó. Do lado esquerdo, você vai colocar aqui um, dois, três blocos. Aqui você pode subir mais um, quatro. Aqui embaixo a gente pode fazer uma fileira até o outro lado. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Um, dois, três, quatro. Certo? Maravilha. Desse lado de cá, a gente vai colocar blocos de apoio até o outro lado. Depois a gente vai ter que retirar alguns. Mas por enquanto a gente vai manter assim, beleza? E aqui, ó, a gente vai colocar o concreto também até o 4. E vamos colocar o vidro, tá? O vidro é opcional, viu, galera? Eu coloco o vidro porque eu acho melhor para ver os mobs morrerem. Então a gente pode fazer uma parede aqui de 4 blocos de altura, vai ficar assim. E desse lado aqui, ó, na esquerda, a gente vai colocar 1, 2, 3, 4 blocos, uma escada e um balde de água. Quando a gente colocar o balde de água, ele tem que parar exatamente aqui. Maravilha. Vamos quebrar esses dois blocos. Aqui a gente pode subir. E aqui, ó, a gente vai fazer esse desenho aqui, que é onde a gente vai fazer o nosso matador no futuro, tá? No lado de cá, agora a gente vai fazer, então, o bug que vai ficar acendendo o portal toda hora, tá? Pra isso a gente vai precisar de observador, alçapão e balde de lava. Desse lado de cá, a gente vai contar um, dois, três blocos. Podemos retirar esses aqui e vamos contar, ó. Um observador mirado para cá, na verdade. E agora mais 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Podemos puxar aqui e fazer a volta exatamente assim, certo? Desse lado de cá, a gente vai subir 2 blocos. Podemos fazer uma grande parede aqui. E aqui em cima, a gente vai puxar alguns blocos assim. Aqui dentro, a gente vai colocar o alçapão e vamos abri-lo. E aqui a gente vai colocar um balde de lava e não pode colocar nenhum bloco aqui em cima, senão o bug não vai funcionar, tá? Então tem que deixar isso aqui
sem nenhum bloco ali em cima. Eu vou quebrar uma obsidiana aqui só pra gente terminar a farm sem eu ter que ficar entrando nela e saindo toda hora. Do outro lado, a gente vai quebrar esse bloco de cá. Podemos pegar aqui o ejetor, o balde de água, o observador. Agora a gente vai colocar um ejetor aqui. Dentro desse ejetor, um balde de água. Vamos subir aqui. Vamos quebrar esse bloco e aquele bloco ali. Podemos quebrar esse aqui também. E colocar um observador com a carinha pra cá, tá? Se você quiser, você pode fechar isso aqui com bloco ou com vidro. Você que manda, caso você não queira ver. E aqui a gente vai colocar o vidro, beleza. Do outro lado, para a água escoar, nós vamos fazer o seguinte. Vou colocar um bloco aqui, outro aqui e outro aqui assim. Caso você queira, pode fechar aqui, mas a água não vai vazar se você não colocar a parte ali de cima, beleza? Agora, aqui embaixo, a gente vai colocar um pistão grudento aqui, um bloco abaixo. Exatamente assim. Pelo visto, a Odara também quer participar aqui do tutorial. Odara é o meu cachorrinho. E aqui você vai colocar um observador com um pistão com um observador em cima mirado para o outro lado, beleza? Agora a gente vai fazer aqui o nosso matadouro. Vamos tirar esses dois blocos, colocar gelo, exatamente assim. Aqui na frente, ó, a gente vai fazer o nosso sistema para a gente poder pegar os itens. Então aqui a gente vai colocar dois baús aqui, dois funis. Em cima a gente vai pegar aqui o trilho, que eu inclusive esqueci de falar para vocês, não tem como colocar o carrinho ainda sem trilho, infelizmente. Vamos colocar o carrinho e vamos retirar aquele trilho, ó. Tem que mirar bem aqui no trilho mesmo. Beleza, vai cair ali. Aqui a gente pode colocar, ó, bloco normal, certo? E aqui em cima a gente vai fazer o seguinte, vai colocar um bloco de apoio, uma laje aqui, vamos colocar um pistão mirado para baixo. Peraí, deixa eu ir aqui na diagonal para ficar mais fácil. E vamos colocar um botão, apertar e maravilha. Já vai estar funcionando. Se a gente jogar um item ali, vai cair aqui no nosso baú. Beleza, podemos fechar isso aqui. E esse lado aqui também, certo? Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai colocar um pistão aqui, outro pistão aqui, outro pistão aqui e outro pistão aqui atrás. A gente pode retirar esses blocos ali. Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. A gente vai colocar um observador aqui, um repetidor para lá, esse repetidor aqui no nível 2, outro repetidor para lá no nível 1, um bloco, um observador mirado para cá. Aqui embaixo desse observador a gente vai colocar o alçapão para os bebês e para a água não sair dali. Desse lado aqui a gente vai colocar observador, um bloco de concreto. Aqui a gente pode colocar, ó, o nosso liberador, observador, concreto, bloco normal e outro repetidor no nível 2, tá? Aqui no caso, ó, você vai ter um repetidor de nível 1, dois repetidores no nível 2 e um liberador, certo? Ó, se tudo der certo, vai ficar girando ali, vai estar meio bagunçado por enquanto. Caso você queira que esse barulho pare, é só você colocar a alavanca aqui, ativar, vai parar. E se a gente retirar, ó, agora sim, isso vai estar empurrando ali da maneira certa. Agora você vai deixar aquela alavanca ali ativada, vai vir aqui dentro, vai quebrar esse bloco aqui, colocar uma escada, pode colocar um bloco ali na diagonal, e você vai colocar um balde de água aqui e um balde de água aqui, beleza? Então todos os itens que caírem vão ser empurrados para essa diagonal, e atrás do pistão onde você colocou água, você vai colocar um bloco para não vazar. Aqui você pode preencher para nenhum mob bugar. Então você pode preencher aqui tudo. Maravilha! E agora a gente tá quase acabando, é só fazer o sistema de ativar a nossa farm. Ah, galera, antes de fazer isso, a gente vai ter que fazer uma pequena troca. Vamos tirar esse repetidor daqui e vamos pegar esse liberador que tava aqui. Vamos colocar um repetidor aqui e o liberador aqui, tá? Isso vai ser muito necessário na hora da gente fazer aí o que vai ligar
a nossa parte, certo? Agora, bora fazer. A gente vai aqui, ó, preencher com bloco. Essa parte aqui. Aqui, ó, a gente vai colocar uma lâmpada de redstone com uma alavanca. Aqui você pode puxar a tela em cima se você quiser, beleza? A gente vai ativar essa lâmpada. Vamos colocar aqui uma tocha de redstone. Na frente aqui a gente vai colocar um repetidor. E vamos colocar um bloco aqui, ó. Quando a gente apertar aqui, o matador vai parar de funcionar. Maravilha! Agora, o que a gente precisa de fazer é ligar esses dois sistemas aqui, ó. Então, a gente vai passar... A gente vai passar bloco aqui em cima. Vamos pegar a nossa redstone. Colocar aqui. E vamos colocar uma tocha na lateral. Beleza? Agora, quando a gente ativar, ó... Vai ficar jogando água ali. E vai empurrar esse observador pra cima. É só a gente colocar ali... que já vai estar funcionando, certo? Vamos desativar, vai puxar aqui e aqui, vai parar de funcionar e o matadouro vai parar de girar. E agora, para toque final, vamos jogar esses itens aqui dentro, vamos pegar o nosso tridente, a nossa espada e o nosso bloco de decoração. Deixa eu colocar esse bloco de decoração aqui na lateral, pera aí, me dá licencinha. Colocamos ele ali na lateral, vamos jogar o tridente com empalamento 5 aqui dentro. E agora, bora ativar a nossa farm, ó. Já vai estar funcionando aí perfeitamente, agora é só esperar os mobs spawnarem aqui, cair ali no nosso matador. E lembrando de ficar com a espada, e todos os itens já vão cair aqui dentro, né? Aí você pode decorar da forma que você quiser, colocar um alçapão aqui, outro alçapão ali... Pode fechar aqui, ó, pra não ficar feio. E fazer a decoração que você quiser pra sua farm ficar bem bonita aí onde você a fizer. E olha só como isso aqui tá funcionando, cara. Tá uma beleza já. Todo o XP tá vindo aqui pra gente. Todos eles estão caindo no baú. E tá funcionando da forma mais eficiente e mais rápida possível aqui no Minecraft Bedrock. E assim que a gente desativar... Sem complicação, a gente pode sair de perto da farm que ali os mobs vão desespawnar. E chegamos aqui, nosso XP ainda tá aqui, maravilha. E não tem nenhum mob ali e nada que vai gerar lag aí no seu... Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui do tutorial dessa farm de ouro automática, simples, fácil e com menos lag aí pro seu mundo. E lembrem, se você quer concorrer a um Minecraft Bedrock, seja pra dar pro seu amigo ou seja pra você, assiste o vídeo que tá na descrição. Afinal, pra você ter um de nota 1000, é só com o vídeo do Dil. Todo dia, às 9 horas da manhã, aqui com vocês. Vamos criar a maior comunidade de Minecraft Bedrock que esse YouTube já viu, que o mundo já viu, e eu confio em você para nos ajudar a chegar lá. Eu quero que você faça parte disso e eu tenho certeza que você vai gostar. Cara, sério, chama sua mãe, chama seu pai, que eles vão gostar de jogar Minecraft com você e participar aqui dessas loucuras que a gente faz aqui no canal, beleza? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um grande abraço, se cuida, eu te vejo amanhã às 9 horas e tchau! Essa parte aqui, opa, essa parte aqui para trás, ok? Depois vocês vão ver para que a gente precisa disso. E agora, bom, sua farm tá praticamente funcional, só falta a gente não entrar nela.